Olá a todos, estou aqui mais uma vez, eu, Silvia Boni, com o programa Céu Aberto na Bulgária, na televisão cristã búlgara. Hoje vamos falar de um tema sobre o poder do Espírito Santo. Quero convidar você a estar comigo, quero agradecer a todos os ouvintes que têm acompanhado o Céu Aberto. É um grande prazer poder estar aqui na Bulgária falando do poder do Espírito Santo. Quero que você me acompanhe aqui com essa mensagem maravilhosa sobre o poder do Espírito Santo. Nós vamos ler aqui em Atos 1 e versículo 4. Gostaria que você acompanhasse e começando com eles, determinou-lhe que não se assentasse, não se ausentasse de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, o qual disse ele: de mim ouviste, porque João, na verdade, batizou com água, mas vós sereis batizado com o Espírito Santo. Não muito depois desses dias. Ai, como é maravilhoso falar do Espírito Santo. Eu vivo na minha vida, eu falo que tudo é o Espírito Santo. E aqui nós vamos falar um tema hoje sobre o poder do Espírito Santo. Que é o poder? Sem o poder do Espírito Santo, nós não podemos fazer muita coisa. Nós podemos ser pessoas normais, nós podemos ser uma boa mãe, nós podemos ser um bom pai, nós podemos ser um bom empresário, um bom pastor, um bom líder. Podemos fazer coisas normais, mas com o poder do Espírito Santo, isso tudo muda na nossa vida. E eu sempre observo aquilo que a palavra fala, né? Nós ouvimos muito quando Paulo fala, o evangelho não consiste só em palavra, mas em poder, em poder. Então, o poder é uma das coisas principal na nossa vida. Alguém pode chamar isso a unção do Espírito Santo, o poder do Espírito Santo. Para mim, é a mesma coisa. O poder, a unção, é algo do Espírito Santo. E o Espírito Santo, ele não é somente uma pessoa que está lá. Ele é uma pessoa que mora dentro de mim, mora dentro de você. Vamos dar um exemplo. Se Jesus hoje estivesse aqui vivo, ele poderia sentar aqui do lado e você poderia dizer tudo para ele. Você poderia pedir para ele orar por você, você poderia contar os seus problemas, suas dificuldades para ele. Ok, Jesus ia fazer algo, porque ele é poderoso, mas ele disse: eu não posso ficar aqui, eu não posso sentar aqui com vocês, mas eu vou pedir ao Pai para que ele manda o seu Espírito, que será, que te conduzirá e te ensinará todas as coisas. Isso está escrito em João. Você pode conferir na Bíblia o livro de João. Você aprenderá muito sobre o que Jesus, o que Deus fez, que ele veio, fez carne, habitou entre nós. E que o Filho veio nos salvar, com tanto amor nos salvou. E fala também sobre o Espírito Santo, o significado, o porquê que o Espírito Santo, nós devemos crer no poder do Espírito Santo. Porque, como eu estava dizendo, se Jesus estivesse hoje aqui, você falaria com ele aqui. Mas você já imaginou que Jesus não está? Então, ele já não está mais sentado aqui do teu lado. Ele está dentro de você, dentro de mim, dentro de você. É muito mais forte você entender isso. Muito mais forte você entender que o Espírito Santo está dentro de você. Quer dizer, Jesus vivo dentro de você. Isso é importante. Quando nós entendemos isso,
as nossas atitudes mudam, o nosso comportamento muda, porque agora você não leva uma vida de programação pesada, com tanta dificuldade de entender as coisas, com tanto peso. Olha, eu preciso que isso dê certo. Não, você fala com o Espírito Santo. Espírito Santo, eu preciso do seu poder para que isso dê certo. Eu preciso do seu poder para que o meu ministério cresça. Eu preciso do seu poder que pode curar, que pode libertar vidas. Hoje nós andamos aí, hoje nós vemos muitas pessoas sofrendo, até mesmo aqueles que conhecem a Deus, sofrendo com ansiedade, sofrendo com depressão, chegando até mesmo ao suicídio. Na América foi dada uma estatística que antes morria muita gente que alguém matava. Hoje, ultrapassou o índice de suicídio, que se mata. As pessoas que estão se matando. E por que ela está se matando? Muitas delas já conheceu Deus, já conheceu Jesus, mas ela parou ali, ela não entendeu que Jesus, ele continuou a obra dele. Ele disse aqui, ó, vocês não se ausentam de Jerusalém, não se ausentam de Jerusalém e espera a promessa do Pai. E disse... Ele, de mim ouvistes. Quer dizer, Deus, o Pai, ouviu Jesus. Ele fez uma promessa. Para você entender um pouco, Jesus não falou para você orar, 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 até que o Espírito Santo, você recebesse o batismo com o Espírito Santo. Porque aqui no verso 5 ele fala, porque João, na verdade, batizou com água. Mas vós sereis batizado com o Espírito Santo, não muito depois desses dias. Jesus, ele fez uma promessa. Ele fez uma promessa. E o Pai confirmou essa promessa. Tanto que os discípulos, quando ficaram em Jerusalém, se você for ver ali, eles não ficou assim, orando sem parar, me dá o Espírito Santo, me dá o Espírito Santo. Eles nem sabiam quem era. Ele não sabia o que Jesus tinha falado. Fica em Jerusalém até que o meu Espírito venha. Mas eles não sabiam, não conheciam o Espírito Santo. Então eles não poderiam clamar, orar, vem Espírito Santo, vem Espírito Santo. Eles não sabiam. Mas porque Jesus tinha feito uma promessa. E o Pai confirmou essa promessa. E vos serão batizados no Espírito. O quanto é importante você ser batizado no Espírito. O batismo com o Espírito Santo não é algo que você ainda vai ter que implorar para Jesus. Não é algo que você ainda vai ter que pedir. Eu sei que há muitas pessoas. Uma vez eu cheguei num vilarejo e tinha uma senhora que ela estava muito doente, ela não caminhava e ela tinha tido um ictus. Aqui, esse lado estava todo torto e ela chegou com a sua bengala naquela casa onde eu estava e disse assim, eu vim aqui porque eu quero ser batizada com o Espírito Santo e há muitos anos eu peço. Eu sou uma cristã há muitos anos e parece que ele não quer me batizar. O Espírito Santo não quer me batizar. E eu era uma estrangeira, eu não sabia a língua dela, estava com uma tradutora. Eu falei, meu Deus, até eu explicar para ela que realmente ele ama ela e quer batizar ela. Ia ser meio difícil na língua dela. E eu disse para ela assim, só isso. Sim, ele te ama, sim, e ele quer te batizar, porque ele já pediu isso ao Pai. Eu volto aqui, ó, ele disse, espere essa promessa, eu pedirei ao Pai,
ele pediu ao Pai, e o Pai prometeu para você não ausentar de Jerusalém, não ausentar da presença de Deus, não sair fora dos princípios dele, porque ele quer cumprir o poder que ele quer dar a você, ele quer terminar com isso, porque ele já você já é dele. Agora, o que, que precisa ser? Você precisa ter o poder dele. E quando a pessoa tem o poder dele, ela quer ser batizada no Espírito Santo. E essa mulher, o que ela queria? Ela já conhecia Deus, ela já tinha entregado para Jesus, mas ela queria, só que ela estava pedindo. Mas aqui Jesus falou que não é para você ficar pedindo, eu vou pedir. Então já houve uma promessa para você, que você seria batizado, porque ele disse aqui, ó, João batizou com água, mas eu vos batizarei no meu Espírito. Eu, você entendeu que Jesus já pediu para você o batismo? Jesus já pediu, então é desejo dele que você seja, que você conheça o poder do Espírito Santo. E essa senhora, ela, eu disse para ela assim, ele quer que você seja batizado, porque ele já falou para o Pai, ele já pediu o Pai, ele já pediu essa promessa para o Pai. Mas ali eu comecei a orar por ela, quando eu orei por ela, o rosto dela todo torto, e o rosto dela começou a ficar perfeito, todo perfeito. E eu, quando eu terminei aquela oração, ali não tinha um espelho, né? Era uma casa muito pobrezinha, não tinha nem um espelho para que ela visse. Eu fiquei muito feliz, eu fiquei surpresa do que o Espírito Santo estava fazendo naquela vida. E ele disse para mim, toca nos pés dela. Toca nos ossos dela e ordena os ossos dela que a perna dela cresça. E eu peguei os pés dela e ordenei aquele osso. Eu disse, osso, cresça. E eu vi que esse osso veio assim. A perna dela foi crescendo como um elástico. E eu vi que ela estava perfeita. E a tradutora nesse momento estava falando no telefone, porque eu estava orando na minha língua, em português. E ela estava no telefone, e eu vi, eu disse para aquela mulher, levanta que você está andando normal. E ela pegou as muletas, eu disse, não, você não precisa mais. Deus te deu suas pernas, Deus aumentou suas pernas. Você hoje tem as pernas iguais. E que ela olhou, e ela começou a pular. Ela começou a fazer assim, aleluia, glória a Deus. Ela começou a glorificar a Deus. Nisso que ela começou a glorificar a Deus, na língua dela. E eu não estava entendendo. Ela estava ali agradecendo a Deus. E eu disse para a tradutora, e a tradutora junto com ela, e eu disse, o que, que está acontecendo? E ela disse, ela está falando em línguas. Ela foi batizada no Espírito. Você entendeu o que, que Jesus fez ali na vida daquela mulher? Ela veio buscar o Espírito Santo, ela veio perguntar por que, que o Espírito Santo não batizaria ela. Ela não veio falar por que, que ele não me cura dessa face aqui, desse ictus. Por que, que ele não me cura da minha perna? Isso para mim ficou muito forte, porque ela poderia vir ali para mim orar pela enfermidade dela. Não, ela veio pedir para que ela fosse receber seu Espírito Santo. Então, ela recebeu a cura primeiro e ela foi batizada no Espírito Santo. Este é o poder do Espírito Santo. O poder do Espírito Santo. Nós precisamos ter o poder. Quando nós temos o poder do Espírito Santo, tudo é mudado. Nós vemos no mundo inteiro, há muitas pessoas que fazem coisas boas e continuam fazendo, é muito bom. Mas eu ainda sonho um lugar em Deus, onde nós vamos orar pelas pessoas viciadas em drogas, sabe, aquelas pessoas que não conseguem deixar. Nós vamos dizer, a partir de agora, todo esse vício não tem mais, em nome de Jesus, pronto. Ela que anos vivia naquela vida, não vai ter mais. Esse é o poder do Espírito Santo. E a palavra fala que o mesmo poder que ressuscitou Cristo Jesus é o que está em nós.
Então é um momento hoje na Terra que o Espírito Santo tem que ser conhecido, porque não foi conhecido. Eu amo falar sobre o Espírito Santo, eu vou continuar falando sobre o Espírito Santo, porque eu não tenho outra ordem de Deus de falar de outros temas, porque eu sei que existe o teólogo, existe o mestre, existe tanto outros para falar, mas eu tenho que falar do Espírito Santo, porque eu sei, só posso falar do que eu vivo. As pessoas, é importante quando ela fala do que ela é em Deus. Então hoje, para mim, quem habita em mim, quem mora em mim, quem age através de mim, quem pensa por mim, quem anda por mim, quem faz um projeto por mim, é o Espírito Santo. E eu quero dizer para você, amados, cerca, fica em Jerusalém, fica com a promessa dele. Ele disse que te daria esse poder, e esse poder vai transformar em torno da sua casa, vai transformar na sua escola, na sua empresa, no seu ministério, na sua igreja. O poder, por mais que nós queremos ter tantos conhecimentos, é o poder do Espírito Santo que vai mudar a terra, que vai trazer transformação nas pessoas que hoje estão se suicidando, estão se matando, estão se destruindo a si mesmo, com angústia, tristeza, com ansiedade. A ansiedade está matando as pessoas, porque o Espírito Santo não tem este lugar dentro dele. Tem um conhecimento, mas não tem ele dentro, e é momento de nós termos ele dentro. Eu quero orar por você agora, em nome de Jesus, para que você seja cheio, cheio do Espírito Santo, cheio do poder do Espírito Santo. Pai, eu peço agora, Senhor, para que essa pessoa que está ouvindo esse momento, Senhor, que o Senhor entre agora, Espírito Santo, que o Senhor venha transbordar a vida dessa pessoa. Essa pessoa que há tantos anos está se perguntando por que ainda não recebeu o Espírito Santo. Eu te peço, Senhor, que o Senhor venha trazer na vida dela esta unção do Espírito, esse poder do Espírito, que ela seja batizada agora em nome de Jesus, que ela possa receber agora o poder do Espírito Santo sobre a vida dela em nome de Jesus. Pai, eu quero orar agora, Senhor, para essas pessoas que estão doentes, essas pessoas que estão sofrendo com dor, essas pessoas que já foram ao médico, já receberam um diagnóstico de câncer, um diagnóstico de uma doença incurável. Eu rejeito agora em nome de Jesus, e eu declaro essa pessoa curada, eu declaro, Senhor, esse análise mudado, esse exame mudado, que ela faça de novo, ela vai repetir de novo esse exame e não vai ter mais nada, em nome de Jesus. Eu creio, Senhor, levanta agora essa que está na cadeira de roda, Senhor, esse que tem pedido tanto para que os olhos dele sejam abertos, em nome de Jesus, que os olhos sejam abertos, que os ouvidos sejam abertos, em nome de Jesus. Eu profetizo cura com o seu poder, Espírito Santo, sobre esta vida, em nome de Jesus. Pai, essas pessoas que querem se entregar a Ti, Senhor, que querem Te conhecer, Senhor, que está agora dando a vida para Ti, eu venho abençoá-la, Pai, interceder, Senhor, por ela, a Ti, Senhor, que ela possa se arrepender, que o Senhor venha perdoar os pecados dela, que o Senhor venha transformar a vida dela e que ela possa Te receber como o único Salvador da sua vida, em nome de Jesus. Um abraço a todos, até a próxima.